Bom dia, senhores. Bom dia, Vida Leves. Sejam bem-vindos a mais um vlog Vida Leve Expedition. Eu sou o Marquinho. E eu sou a Ingrid. E hoje nós estamos aqui nas margens da onde? Fala aí. No Rio São Francisco, em Petrolina. Velho Chico. Estamos aqui, ó. Pegamos a indicação do iOverlander e viemos parar essa maravilha aqui, né, amor? Sim, o iOverlander é um aplicativo. Lembrei, e eu sou a Cacau, Que é a gente. Sou a Cacauzinha. Cacau. O iOverlander é um aplicativo onde você consegue dormir em um lugar seguro, com opiniões de nômades e viajantes. Então nós estamos aqui, é Petrolina, e ali do outro lado é Juazeiro da Bahia. Vocês perceberam, né? Lado de cá do Rio, Pernambuco. Lado de lá, Bahia. Petrolina e Juazeiro da Bahia, lado de lá. A música. A música, né? Aquela música do Gonzaga. E já é a segunda vez que a gente vem nessa cidade. A primeira vez nós viemos de moto. Só que não deu para explorar muito, né, amor? Porque É a terceira, né? terceira, né? É a Terceira terceira vez. vez. Só que a primeira e a segunda nós viemos de moto. Não deu para explorar muito porque de moto o rolê é muito bom, mas é totalmente diferente do que de motorhome. E aqui nossa retaguarda está o João Batista. O Batista está aqui firme e forte. Estamos aqui, ó, debaixo do toldo, contemplando essa maravilha do Velho Chico. E nós viemos de Jacobina. Saímos de Jacobina ontem. Antes de ontem, né, amor? Sim. E paramos. Como é que é o nome povoado de Paulista? Ah, é, nós fomos na Cachoeira de Paulista. Quando vocês estiverem em Jacobina, vindo para Petrolina, entre essas duas cidades, tem a Cachoeira do Pauli Cachoeira Paulista, que é povoado paulista. Gente, pensa numa cidade acolhedora, gostosa e com uma cachoeira assim a 500 metros, super fácil acesso. É isso aí, pessoal. Então é isso, povo. Nós estamos aqui, estamos curtindo esse dia maravilhoso. E hoje nós vamos ficar de boa aqui. Mais tarde vamos tomar um banho aqui no riozão. De boa, dar uma refrescada. Aqui é bom que ventila bastante, venta bastante aqui, né, amor? Ali atrás, ó, não vai dar para ver, tá? Mas ali atrás nós temos a ponte do Rio São Francisco. Então, para cá, Pernambuco, no meio da ponte já começa Juazeiro da Bahia. Isso Nós aí. estamos numa orla super gostosa, super linda. A noite aqui é maravilhoso, fica muita gente passeando, andando de bicicleta, de várias coisas, caminhada, corrida. E atrás de nós aqui tem também vários barzinhos, quadra, muita coisa legal aqui. Petrolina, gente, fala a verdade. Aqui a noite é muito gostosa. A galera sai, fica correndo aqui, né, amor? Sim. Faz atividade física. Nossa, é muito top, gente. Muito legal. E é isso aí. Obrigado pelo carinho. A indicação tá aí. Petrolina, Juazeiro da Bahia também. Bom, Petrolina, Pernambuco e Juazeiro, do outro lado da ponte, Bahia. Se você gostou desse vídeo, dê um like. Quer mais, amor? E compartilha no canal. E comenta aí, ative o sininho. Falou que quer. Falou que tá com calor. É, tomou um banho no Rio São Francisco. É. Se Não banhou. parece o Rio São Francisco, parece praia. Mas olha Verdade. isso, gente. A gente está no Rio São Francisco. Nosso carro está lá embaixo. Chegou alguém para ver o carro. A gente só vai mostrar um pouquinho para vocês. E aí, Marco Antônio? Vou entrar na água um pouquinho. Olha que Fica aí, fica delícia. de boa, tá? Tá bom? Ali a ponte, ó. Famosa ponte. O Marco Antônio vai entrar um pouco, né, Mar? É linda, né? Olha isso, gente. Olha aqui. Marco Antônio. Cadê o homem? Aqui. Nadando no Rio São Francisco. E aí? E aqui a famosa ponte Petrolina
E a ponte de Juazeiro. Juazeiro aqui. E Petrolina aqui, gente. E é isso aí, ó. Se liga. Ali a galera... É, tem restaurantes ali, ó. Tá vendo? E hoje de manhã a galera tava fazendo uma competição de natação hoje aqui. Mas aqui é um lugar bem tranquilo, bem legal. Um povo bem acolhedor. A noite é bem gostoso. E é isso, gente. Estamos já morando há 4 meses, indo pro 5º mês de vida nômade. E graças a Deus, Deus tem abençoado aí, a gente tem realizado os nossos sonhos, os desejos dos nossos corações. E tá sendo muito bom esse momento, esse novo tempo, esse novo ciclo de morar no motorhome. É algo que a gente sempre sonhou, né? É algo que a gente sempre desejou. E estamos aqui, estamos se encaixando ainda, né? E a gente tem rodado bastante, já rodamos em média aí quase 10 mil quilômetros. É, quase 10 mil quilômetros. Olha aí, João Batista. Passei uma cera nele esses dias. Ah, deixa eu contar uma novidade pra vocês, ó. Se liga aí, ó. Olha a grade que eu coloquei no vidro, ó. Se liga. Grade de segurança. Motoca aqui, ó. Tô mostrando pra eles, meu, a grade que eu coloquei. Eu amei. Gente, isso aqui faz o diferencial, viu? Ó. Gente, agora a gente consegue dormir com a janela aberta, com segurança e tendo ventinho na casa. É muito gostoso. Muito bom. Colocamos essa tela lá em Jacobina. Né? Um gago, gente, bonito. Gago, gente fina demais. Fizemos algumas manutenções no motorhome por esses dias. O que que nós fizemos de melhoria? Vamos lá. Vamos pontuar. Trocamos o colchão da nossa cama. Sim. Né? Nosso colchão ele era muito mole e acabava... Não economizem no colchão e na sua saúde. Colchão é algo que você tem que não pode economizar. Ainda mais eu com esse negócio de nervo ciático, de coluna. Então eu dei uma investida no colchão. Tem melhorado bastante as dores nas nossas costas, né, amor? A gente acorda bem melhor, né? É outro sono. Outra pegada. E também... A grade, nós colocamos a grade para os dois lados. O que mais que nós fizemos nele também? Fizemos alguma outra coisa? Não lembro. Deixa eu ver. Ah, mandei lavar completo, inserei ele, passei uma cera no João Batista, porque como a gente andou um pouco lá na região de praia, acabou que a gente gosta de cuidar e ficou a maresia, então aí eu mandei lavar. E é isso, pessoal. Tamo junto aí, obrigado mais uma vez. Eu ia terminar o vídeo aquela hora, mas eu queria mostrar pra vocês aqui a gradinha. Né? Ah, mandei arrumar o drone também, que deu problema no drone, né, amor? No gimbal. Deu pra dar uma investida legal aí nos últimos 30 dias aí. Mas é tudo pra benefício, pro nosso conforto, tá bom? Eu ia terminar o vídeo aquela hora, mas vou terminar agora. Queria agradecer o carinho de todos que permaneceram até agora. Nós somos moradores agora, nós somos nômades, estamos há 4 meses morando nesse motorhome que é o João Batista, junto com a Cacauzinha tá aqui, ó, deitada, só tomando a brisa. E hoje nós estamos aqui em Petrolina, beleza? Convite que eu quero fazer, venha para Petrolina, é maravilhoso. Chegando em Petrolina,
Não passe reto. Ai, que lindo, tira uma foto. Para, se tiver tempo, fica um dia aqui. Por quê? Porque aqui tem muita coisa legal. Tem o Bodódromo. O Bodódromo é em Petrolina ou em Juazeiro? Petrolina. Petrolina, nós fomos no Bodódromo. É mesmo, a gente podia almoçar no Bodódromo. A gente vai pro Bodódromo comer, já almoçar. Pronto, resolvido. Aí você tem aqui o Museu do Sertão. Você tem as margens do Rio São Francisco, que é algo incrível. Aponta pra ponte lá, amor. A ponte tá aqui, mas eu acho que não vai rolar, não vai dar pra ver, mas ela tá muito pertinho da gente, mas porque a GoPro não puxa. Você tem também essa orla maravilhosa, aí tem shopping, aí vai ter várias coisas legais pra você fazer. E as dunas, que nós vamos pras dunas que tem aqui perto, entre aspas, né? Nós vamos rodar um pouco e vamos chegar nas dunas e vamos dormir lá nas dunas, né, amor? Isso. Então é isso. Vem com a gente. Uma vida leve, Expedition, bora viver. É isso aí. É isso aí, pessoal. Então é isso. Se você puder dar uma força aí no canal, compartilhar, ativar o sininho. É um canal simples que a gente quer mostrar o dia a dia da realidade da vida nômade. É isso. Beleza? Mais uma vez, tamo junto. Obrigado pelo carinho. Até o próximo vídeo. Fui! Os! Imagem do Rio São Francisco, a Cacau. Coisa linda. Quero pisar. Ah, ah, ah.